Chegando agora, galera, mais uma pescaria aqui no nosso Tapé Curuzão. O amigo Doral já chegou aqui. Por aqui, para mais uma pescaria. Eu vou pegar os brutos aí para vocês aí, ciruba. É, galera, nosso barracozão aqui. Aí, ó, nosso barraco aí é lindo aqui. A beira do risão aqui, tudo limpinho, ó. Açude para ali. Pra cá é o rio, ó. Beleza, só descer as barreiras. Esse barraco bacana aí, ó. Energia, geladeira aí. Dá uma resenha bacana aqui. Olha aí, galera, o rio lá, ó. Olha o rio aí, ó. A barreira do outro lado, olha o rio. É o longe da casa, hein? É o longe da casa, olha, fogão aqui pra todo lado, ó. Quatro, três fogão aqui pra cozinhar, comer aqui. Galera, quero mandar um alô aí para o nosso amigo Romero Souza, aqui de Coroatá, que tá trabalhando agora em Rio Verde, aí, Goiás. Um abraço pra ti aí, Romero. Garoto já show demais. Ele não perde nenhum vídeo no nosso canal aqui, galera. Então ele acompanha todos os vídeos. Deixa o like, deixa os comentários aí. Valeu aí, garoto. É fã do nosso canal aí. Vilma Pesca. Valeu aí, Romero. Romero Souza aí. Rio Verde, Goiás. Um abraço pra ti aí. Tamo junto. Manda um abraço também para o meu amigo Damião. Damião aí de... Tá assistindo aí no Japão, galera. Do outro lado do mundo aí. Tá assistindo no Japão. Ele mora lá. É de brasileiro, mora no Japão. Tá assistindo aí lá no Japão. Então mandar um alô para o Damião, dar um alô também aí para a galera aí de Mato Grosso, Minas Gerais, nosso amigo Anderson aí de Minas Gerais, a Leila, dar um alô também para o nosso amigo Anderson aí de Rosários, Maranhão, pescaria diversa aí. Quero lembrar a galera aí que o socorzinho que nós gravava aqui no Rio, galera, sumiu. Tá com mais de uma semana que não vi mais ele aqui no Rio, não que eu chegar na canoa de chegar junto. Pra comer os peixes, a gente botava as piaba. Então acho que gavião comeu o socó. Pode ter sido gavião ou mucura. Nas noites de noite dormindo, né? Pode ter comido ele. Pois é, galera. Fiquei triste. O socózinho toda vez sentava na canoa. Aí não vi mais meu socó aí. Botava comer pé direto. Tava mais de 2 anos que eu botava comida pra ele. O bichinho desapareceu. Aí, minha galera, isso acabou aqui pra surubinha aqui, ó. Aí, galera, vivinha aí, ó. Ó. Que isso que ela no meio aqui, deixa eu sair do outro lado da ponta aqui, ó. É meio surubinha aqui, galera. Tem também a rabo de fogo aqui, galera, ó. Show de bola aí, ó. E pra surubinha é doente demais. Então, galera, vou dar a voltinha ali no açude aqui. Aqui tem 3 surubis que a gente botou aqui. Um moletezinho aí bacana aí, ó. Um anzol também é bom, anzol. Um anzol bom de tamanho, ó. Batei e visca na hora. Aí vou botar ele no armário aqui no açude com essas iscas boas aqui. Só lá você não pega ele. O bicho lá tá dando quase uns 10 quilos. Pior que ele comeu os peixes do açude tudinho já. Tanta piaba que tinha. E o menino botou uns tambar aqui, achei que comeu tudo, meu irmão. Comeu tudo uns peixes. Ele já tentou pegar, ele já quebrou um anzol, o bicho tá brabo. O bicho é grande. Vamos lá. É, galera, vou chegar na beira do açude aqui. Bom dia, galera. Bom dia a todos. Passarinho cantar, seu. Bicho encantar, enjoado os passarinhos, galera. Aí enjoa até umas horas, só. Agora são 6 horas e 10 minutos, galera. Acordamos agora. Canoa na zona lá, esperando. Tá fazendo um frio da moanga aqui, galera. Fazendo um frio danado aqui. Acordou agora, uma preguiça monstra.
Tá olhando as cordas ali. Eles queimam seis cordas, a galera aqui. Tem um peão aqui que tava todo dia, roubou uma corda minha. Tinha 10 cordas, eu contei 6, roubou 4. Rapaz, vou te falar que é muita moleza. Acho que ele quer botar bem uma loja de corda, de punho, de espinhel. E pra vender, acho que é, porque todo dia esse cara roubou uma corda minha aqui. Muita molecagem. Pois é, minha galera, tô aqui no rio aqui, olha a primeira corda aqui. Deu black, não deu nada, galera. Disse que olha duas vezes essa noite. Tinha nada, minhas piranhas tá comendo as iscas demais. Aí eu fui botar a dele, esse cara botei bodó, os cascudinhos aqui. Mas mesmo assim não achei mais nenhum, vai comer até os bodó, só. É rir que tem piranha, a água limpou. Como vocês podem ver aí. Aí galera, dando hora de tirar daqui as cordas aqui, olha ele tirando. Isso deixa já era. Aí a gente ficou com isca de bodó, galera. Pra comer foi tudo as piranhas. Pra piranha que tava atacando demais. Amarrado ali. Sabe por meio, ó. Piranha come as iscas tudinho, pensa que não pega peixe. Não tá muito bozão de peixe, as piranhas como as iscas tudinho. Eu disse que é muito duas vezes ontem, foi dormir aqui era uma hora da madrugada. Tentando pra isso nós pegarmos um peixe aqui, mas ainda tem uns pimpoia pra frente aí. Já tem quatro, a gente olhou duas já, não tem nada. Mas pode ter, né? Apareceu um bruto pra mostrar pra vocês aí. Acompanhando aí. Galera, eu tava pensando que o bicho tinha comido só cozinha. Olha ele aí, galera, chegou, ó. Tá com mais uma semana que não apareceu o bichinho aí. Bem pertinho, galera, ó. Aí, galera, como é que tá o bichinho aqui com fome, ó. E vai pegar as piabas pra jogar pra ele aí, ó. Vou pular aqui e botar que ele vem. É, o bichinho já apareceu, opa. É o mascote do nosso canal aqui, galera. Tem 2 anos que eu boto comida pra esse bichinho aqui. Aí, galera, como é lindo aí, galera. Aí. Aí, galera. Ela amansou, comecei a botar a piaba na canoa e começou a encostar. Deixava em cima do banco, ele começou a comer, amansou, agora tá descendo aqui, ó. Tá na entrada na canoa aqui. Mansinho demais, galera. Show de bola! Olha quanto tá arrastado aqui, que vai pegar as piabas pra ele. Aqui não pega não, só você ali embaixo no lajeiro ali, a gente vai pegar. Acompanha. Põe na hora, nosso amigo Doralzão aí, ó. Aí pra acompanhar na pescaria. Tá aqui o rapaz aqui, ó. Com vontade de comer, a gente vai pegar umas piabas pra ele ali. Aí galera, tá chegando aqui em outra corda aqui. Dá uma olhadinha que tá mostrando pra vocês aí. Essa mesma corda aqui foi onde eu peguei o surubim da outra vez. Na última gravação do último vídeo, hein. Pegou o surubinzão aqui, galera. O ponto já pro meio mesmo. Tá pro meio assim, é desanimado, galera. Bom que ele desce pra baixo. Aí o cara sai de ema, galera. Pode não pegar, mas o cara. Talvez pegou, mas foi embora. Mas deu na corda. Quando é os brutinhos, não desce não. Só desce quando é os brutão. E aí, galera, tô olhando aqui a última corda aqui. Aí que as piranhas deixam isso aqui, ó. Então o bodó elas comem, né? E aí, galera, fica a piranha, deixa o bodó aí. Foi uma última cota aí, galera. Parece que não deu nada não, não bateu nada. Nossa, onde foi aqui? Foi na canoa? Foi aqui que a gente tava feirando ontem, pegando uns piabas. Galera, a gente pegou uns 4 kg de piaba aqui ontem. Lajeira aqui, tá bom de piaba. Dando muita piaba, nós tava pegando umas iscas aí às 11 para 12 horas. Chegar me joiar aqui derradeira corda, não deu nada não, galera. Ficou pra próxima pescaria, próximo vídeo. Hoje eu vou voltar de novo aqui, vou pescar lá para baixo hoje, lá na pauzeira.
Ficar as pauzinhas lá pra baixo, vou botar lá. E é fácil pintar um bicho bruto aí pra vocês aí, galera. Acompanhando aí. Isso aí, galera. Tem piaba que nós pegamos aí, ó. Só lambari, galera. Aí pra fora o pessoal conhece como lambari. Aqui pra nós aqui é piaba rabo de fogo. Então aqui, galera, baciada aqui bacana aqui, ó. Eu fui ela pra evitar, porque o rapaz que eu dava mais eu levou ali, nós dividimos no meio, levou tanto. Um bodozinho aqui. Esse foi o resultado da pescaria de hoje. Não deu nem um bruto, galera. Não peguei nem um surubim. Esquemos duas vezes, fomos dormir ontem, era 1 hora da madrugada. Não peguei nem um surubim. É assim mesmo. Uma hora vai aparecer. Então, quero mandar um alôzão pra galera aí. Então, alô pra galera aqui. Edson Ruth, um abraço pra ti aí, garoto. Sempre comenta, bota os comentários nos vídeos aí. Um abraço também para o Danilo. José Felipe de Bacabal também, um abraço pra ele aí. A galera também aí de São Luís do Maranhão, que curte a gente. Galera de Rosário, um abraço aí pra toda a galera aí, esse pescador de Rosário aí. Tamo junto. Vamos se inscrever no canal, galera. Dá aquela força aí, moral pra nós aqui. Então, galera, tá o barracozão aqui. A gente tá finalizando o vídeo. Aí a gente já mostrei aqui pra vocês as piabas que a gente pegou de tarrafa. A gente vai pegar mais uns 4 kg de piaba. Aí esse aqui é o botãozinho. Mas tem muito mais ali. Nós chamamos na canoa pra escar as costas, né? Vinha de novo. Então, no próximo vídeo aí, a gente pode mostrar o surubizão pra vocês aí. Então, fique com Deus a todos aí. Um abraço. Até o próximo encontro aí. Fui!